agora eu vou começar, eu vou entrar no Dota e jogar Team Poker. Fala a boca, me fala. Não é, tá louco? Cara, não ajuda, né, velho? Quem que só fica falando merda? Aí, merda, merda. Eu sou muito bom em fazer isso. Falei, falei. Ele é muito bom. Eu sou muito ele bom. É muito bom. Ô, caralho, quase quebrei a câmera, ó. Ele... Cara, tá tudo suado. Aí. Ele... Yeah, mandou pro cocão. Ele é muito bom. Valeu.